Nina Panchaves, que até me deu um comprimido uma Uhum. vez, falou: ó, 2 horas antes de você entrar em cena, você toma um comprimidinho. Maravilha! Eu tomei, e aí eu, puxa vida, elétrica, louca! Acho que fez um efeito rebote, eu entrei já acabando com tudo naquele palco. O programa Gente em Destaque vai conversar hoje com a cantora Michele Aguiar. Ela é natural de Caçapava e trabalha com a música há muitos anos. Na nossa conversa, Michele vai relembrar a infância e rever o que a fez se interessar pelo mundo artístico. Vai falar sobre as suas referências de cantores e compositores e contar algumas histórias de sua carreira. A cantora tem projetos ligados à música e costuma se apresentar pelas cidades do Vale do Paraíba. Mas nosso bate-papo começa falando sobre os seus pais. Bom, Michele, obrigada pela sua vinda aqui na TV Câmara, participar desse nosso programa. Vamos começar essa entrevista um pouquinho falando sobre a sua trajetória de vida, né? Um pouquinho sobre a sua infância. Você é natural de Caçapava, é isso mesmo? Isso, eu sou caçapavense, sou taiada, nascida lá. E passa a infância lá ou não? Na verdade, não. Na verdade, eu conheci Caçapava muitos anos depois, já menina. E eu voltei lá para visitar uma grande tia, uma grande amiga da mamãe. E aí voltei a Caçapava. E logo mais adiante, muitos anos depois, eu voltei como cantora. Fui me apresentar na cidade com uma orquestra linda que tem lá, a Orquestra do Gandhi. Fui convidada e fiquei muito emocionada. Foi um momento muito bacana cantar na minha terra, né? Na minha cidade. Você só nasceu lá? Eu só nasci lá. E depois você foi para onde com seus pais? E aí a gente foi para o Rio. Na verdade, eu meio que nasci lá, foi uma coisa meio que acidental. Mamãe veio visitar, papai fazia escola de especialista em Guaratinguetá e era militar. E a mamãe veio e acabou estourando a bolsa e a Michelinha nasceu, estreou. Depois disso, obviamente, a quarentena terminou, a gente voltou para o Rio. E eu cresci entre Bangu e Guadalupe, que eram os bairros, né, onde ficava a nossa família paterna e materna. A paterna até um pouco mais, se estendia até Campo Grande. E aí eu fiquei até os 11, a minha memória, se não me engano, até mais ou menos os 11 anos, 10 para 11 anos. O que você lembra dessa sua infância no Rio? O que é a sua recordação de Bangu, da sua, ai, eu sua tenho mãe, seu lindas pai? Recordações de Bangu. Eu gostava muito, deixamos grandes amigos por lá, que ainda temos contato, a gente sempre tá falando com as pessoas de lá, eu gosto muito. Eu me lembro de ter uma infância muito saudável, muito calorenta. Eu me lembro muito bem, a gente tinha uma piscina e eu ia para a escola, afinal de contas a gente está falando de Bangu, né? Que é um caldeirão, e eu ia para a escola de biquíni, por baixo da roupa, né? A gente usava meia branca até aqui em cima, sainha de prega, camisa e embaixo biquíni. E aí, quando a gente chegava da escola, a gente já vinha no caminho, já arrancando o mochila, entrava na piscina e aí ele ficava. Mamãe trazia o almoço e ali a gente ficava, né? Eu e meu irmão. Me lembro da gente cozinhando guandu, um barato, uma fava, uma semente, e a gente colocava na latinha de Nescau, fazia fogueirinha, e era uma delícia cozinhar guandu, mas tinha que ser na rua. Se a mamãe fizesse pro almoço, não tinha graça, né? O interessante era a gente preparar o guandu. E tinha também uma coisa que eu não me esqueço, a gente brincava muito com tabatinga, que é uma espécie de barro muito cremoso, muito bonito, tem a cor dessa cortina sua. E a gente fazia esculturas, a gente fazia um monte de coisas, de brinquedos com tabatinga, era muito, muito divertido. Você sai de lá com 11 anos. Sai de lá às 11. E vem para Jacareí. Venho para São José a princípio.
Morei no Jardim Satélite algum tempo. Era trabalho do seu pai? O que foi? Trabalho do papai. Papai era... trabalhava na Varig. Né? E a gente estava sempre indo para a Ilha do Governador por causa do trabalho do papai. Quando o papai pede as contas na Varig, ele é chamado para a Embraer. Então ele sai de lá, meu pai é eletricista de aeronave, e aí a gente vem para São José dos Campos. E aí ficamos um tempo no Jardim Satélite, é um bairro até que eu gosto muito de São José. Tenho grandes amigos lá, meu violonista é de lá. E depois fiquei pouco tempo. Papai e mamãe sempre foram muito ciganos. Eu me lembro da gente fazer umas 23, 24 mudanças no mínimo, assim. Nossa. Jacareí, vários bairros, várias casas, São José. Aí morei um tempinho no Jardim das Indústrias também, mas esse foi bem mais rápido. A gente ficava meio que pipocando. Então, assim, eu tenho o meu currículo escolar, tem muitas escolas, eu passei por várias, né? Quando a gente começava a fazer amizade, já estava na hora de se despedir da professora e dos amiguinhos. Tanto. E como é que era para você essas mudanças de casa? Você se acostumava logo? Eu me acostumava muito rápido, meu irmão também. A gente não tinha problema não, nem de se afinizar com as pessoas. A gente já chegava fazendo barulho, ia para a escola correndo. Eu me lembro de uma frustração muito engraçada, assim que eu cheguei aqui em Jacareí. E a gente já estava mais ou menos um mês na escola, no João Cruz. E aí meu irmão chega para mim, meu irmão é dois anos mais velho, né? Então ele estudava em outra sala. E ele chega e fala, Mica, que é um dos meus apelidos de infância, tu não sabe da maior, o que vai ter hoje de merenda no recreio? Eu, ai, diga logo, e aí? Ele falou, cuscuz. Eu falei, ai, não acredito, graças a Deus, né? Mata a saudade de comer cuscuz. Fomos pra fila desesperados. Meu amor, quando a merendeira bota aquilo, eu falei, moça, a senhora falou que era cuscuz. Ela falou, minha filha, mas isso é cuscuz. Eu olhei, eu falei, moça, mas tem milho, tem sardinha, né? É amarelo, tem, não é cuscuz. Ela falou, pois é, o cuscuz daqui é assim, né? E o nosso cuscuz é com um coco fresco, com, né, ralado, leite condensado, tapioca. Foi bem frustrante. Mas depois a gente se acostumou com o cuscuz daqui, né? E quando que você começa a desenvolver esse lado cantora, lado artístico? Teve alguém na sua família que era para esse lado também ou não? Ah, papai, né? Ele era, cantava? Meu pai tinha os grupos, né? Na época, no Rio de Janeiro, era os conjuntos, chamavam-se assim as bandas, né? E o papai tinha um conjunto no Rio, que se chamava Grupo Nostalgia, que era entre família. Acho que, se não me engano, tinha um, ou no máximo dois integrantes que não eram da família. Então eram os primos, enfim. E eu me lembro, essa memória bem nítida para mim. O Grupo Nostalgia se apresentava nas casas do Rio, e eles tinham uniforme, né, o conjunto. Então era calça branca e camisa social vermelha. E aí um dia meu pai chegou em casa e eu estava lá com a peça de roupa emprestada da coleguinha da escola, porque eu não tinha essa peça, essa combinação vermelho com branco, bem salgueiro. Eu falei, pai, minha roupa está pronta, lavada, passada, e hoje eu vou com o senhor, porque hoje eu vou cantar. Meu pai, menina, lá não entra criança, que não sei o quê, aquela coisa. Não, eu preciso cantar, o senhor não deixa eu cantar, eu vou em todos os ensaios. Não, eu quero cantar. Meu pai falou, tá legal. E me levou, meu irmão foi também. E eu cantei. E aí o baile parou, porque era... Meu pai falou, bom, tu vai cantar na hora do intervalo, obviamente, né? E aí quando deu o intervalo, começou aquela musiquinha de fundo, né? Uma música ambiente rolando, enquanto a banda descansava um pouco. E aí eu falei, agora é a minha hora, né? E aí, som bem baixinho, o papai ligou o microfone quase que... E eu comecei a cantar. E cantei uma canção do Benedito de Paula. E eu tipo, puxa vida, eram 6 anos. Cara. E aí o papai deixou, e eu muito danadinha, quando soltei a voz, disse, não tá saindo, né? Eu vou ter que cantar mais alto. E aí comecei, você cortou o barato do meu amor. E aí todo mundo, vrau. Que é isso, gente? Que menina é aquela? É filha de quem? Como assim?
E aí cantei, todo mundo aplaudiu, eu me senti a estrela de Hollywood. Foi lindo. Então, assim, são passagens que marcam bastante o meu interesse pela música já desde menina. E com as referências que papai trazia, né? Eu ouvia muito Angela Maria, eu ouvia muito Evinha. E tudo isso papai trouxe para mim, né? Benito, Vando, são referências que eu peguei através do meu pai. E hoje continuo cantando esses artistas, esses compositores, e está tudo inserido nessa minha mala. Quer dizer, com 6 anos você já tem esse estopim, né, como cantora, mas depois, quando é que volta isso? Você continua indo com seu pai nos bailes ou não? Não por conta da minha idade, e tinha toda uma problemática por conta de eu ser menor de idade. Depois disso, eu não parei de cantar, obviamente, eu vivia na frente do espelho, com a escova de cabelo, óbvio, né? E as festas que tinham na nossa casa, na casa dos primos, o conjunto do papai sempre fazendo música, e aí eu soltava a voz e cantava, enfim. E depois eu volto para essa cena já aqui em Jacareí, mas eu não me lembro a idade. Eu acredito que deva ser 94, 93, talvez. E aí eu começo a dar canja com os amigos músicos, né? O Geraldo Aparecido, Rose Peixoto, nessa época. Tinha muita gente que já estava nesse caminho, né? Trilhando o pique. E aí eu ia dando minhas canjinhas por onde eu passava. Chegava num lugar, sentava, não tinha o hábito de beber, e eu pegava lá o meu refrigerantinho. Daqui a pouco alguém me chamava para dar canja. Eu falei, ai, que maravilha, né? Nada profissional ainda. Nada, absolutamente profissional. E aí eu comecei a ficar, né, mais conhecida aqui em Jacareí. E até que um dia eu fui com uma amiga, com a Ana, para Caraguatatuba, a passeio. E a gente estava num determinado calçadão de Caraguá e rolando uma música ao vivo. Eu sempre procurei bares com música ao vivo. E aí a Ana foi lá e falou assim, olha, minha amiga canta, aquela coisa, né? E eu fui dar a canjinha. Todo mundo ficou apaixonado, aquela eloquência no local. Não, menina, canta outra, canta outra. Claro que o músico também queria dar uma pausa, dar uma descansadinha, né? E a bichinha ficava ali, ó. Mas era com muito prazer. E aí, o tempo que a gente ficava na praia, a gente ia para esse local à noite. E eu cantava consecutivamente. E aí eu comecei a ficar conhecida no calçadão como a menina do Como Nossos Pais. Porque era a canção que eles achavam que eu interpretava melhor e sempre me pediam. E aí eu comecei a ficar meio que conhecida. Eu passo, mas não é você? A menina que cantou Como Nossos Pais, e pelo amor de Deus, canta de novo e tal. E aí eu fiquei meio conhecida no calçadão de Caraguatatuba como a menina do Como Nossos Pais. E aí fui contratada para fazer o meu primeiro carnaval, que foi em Caraguatatuba. Foi maravilhoso, puxando um trio elétrico pequenininho, mas foi uma experiência única. E eu me lembro também que eu estava em Vila Velha e vim voando, porque o rapaz me ligou super em cima da hora, já estava na porta já do carnaval. E eu conheci a banda na sexta-feira e no sábado a gente começou o carnaval. Foi muito bacana. Quer dizer, esse iniciozinho foi em Caraguá. Foi a primeira apresentação, digamos assim, foi lá. Profissionalmente, né? Tendo isso como o meu ofício. Aí gostei da brincadeira. Aí ficou bacana, eu subi e comecei a efetivamente montar o meu repertório, minha primeira pastinha. E aí, nesses locais que eu dava canja, eu consegui ser inserida e comecei a trabalhar nessas casas. Porque trabalhar assim, como cantora assim, da noite, em bares, assim, tem que ter bastante experiência, né? Porque um pede uma coisa, outro pede outra. A vida do músico é muito sofrida. Nós sofremos muito preconceito, né? Todo mundo acha que músico trata como um hobby, né? É, como hobby ou como uma coisa que a pessoa faz ou só pra estar na cena, só pra se aparecer, só pra se mostrar.